Hello, third grade. Teacher Cláudia, hoje é segunda-feira, dia 27. Vamos começar nossa aula? Vamos lá, let's go. Very good. Então, classbook, todo mundo pega lá o classbook. Lembra que a teacher deixou essa história para vocês fazerem a leitura em casa no fim de semana? Fizeram leitura? Vieram no vídeo para ouvir a história? Eu espero que sim. Então, fim de semana ficou para fazer a leitura da historinha para a gente ficar preparado hoje na segunda-feira, combinado? Ok. Então, aí, vamos lá. Página 22, 23. Nós fizemos na sexta-feira Listen, Read and Check Your Ideas. A gente ouviu. E agora a gente vai checar as nossas ideias, tá? O que, que vocês acham que é? Sobre o que, que é essa história? A gente pode observar aqui, ó. Hobby World. E aí, Big Quest. Tem ali, What's our routine? We do lots of hobbies. Então, aqui é o mundo dos hobbies, certo? O que, que são hobbies? Vocês lembram? Isso aí, atividade que a gente faz para se divertir, para se descontrair um pouquinho, né? E são coisas que a gente pode fazer agora na quarentena bastante, que é leitura, né? Quem tem piscina em casa também, nadar, tocar piano, né? Então, aí aqui a gente tem uma história. E vocês lembram qual foi a história? Não lembra? Eu acho que vocês vão lembrar, então. Bom, antes de a gente falar da história e dar continuidade, eu quero colocar o vídeo da história pra gente. Vamos ver? Vamos ver o vídeo. Senta aí e aproveita. The Big Quest. Hobby World. Can do lots of hobbies in this world. Yes, look. She does karate. And he plays the piano. Here's the challenge, Dev. Challenge. Find out the secret hobby. You can only ask 4 questions. Win a surprise fun activity. Look! The secret hobby is in this room. Secret hobby. Every Friday, 4 p.m. It's Friday today, and it's 4 o'clock. He's going into the room. Do you read comics? No, I don't. Ooh, look at her bag. Do you go swimming on Fridays? No, I don't. Sorry. What's she got? I've got an idea. Do you have dance lessons? No, I don't. Oh no, we've only got 1 question left. Wait, here's Lucky and a clue. Look in the bin. The bin? Here's a bin. What's in it? Hey, look at this picture. Do you make masks on Fridays? Yes, I do. Come in. Thank you.
making masks for a surprise party. You can join in. Great! Thanks! Alright, so did you understand the story now? Entenderam a história agora? Ah, very good. So they had four chances, four questions, né? Eles estavam aqui no Hobby World e o desafio deles era descobrir what they do on Friday or at 4 o'clock. E aí eles estavam fazendo as perguntas. How many questions they had to ask? Yes, four questions. Mas eles erraram todas as três, só a última que eles acertaram. E o que que eles fazem? They make mask. Yes. Eles fazem máscaras. Criam máscaras para uma festa. Legal, né? E você? Você faz máscara? Sabe fazer? Quero ver. Quando a gente voltar às aulas, quero ver se vocês vão saber fazer máscara, hein? Muito bem. Então, hoje, nós apenas vamos assistir a história. E porque na próxima aula nós vamos fazer uma atividade bem longa e esse vídeo não pode ficar muito longo, ok? Não esqueçam de ouvir a história novamente, de tirar dúvidas. E um grande beijo para vocês e see you next class!